Parece que você está no vermelho. Chegou... Você é Hotlek? Harry Hotlek, artista, pintor, endividado em Marte pela minha arte. Ao seu dispor. O Dandelion me mandou. Ah, sim. Diga a ele que os cartazes estão prontos e a salvo. No entanto, não consigo recuperá-los, porque um grupo de credores enfurecidos tomou conta da minha casa. Acho que posso ter dado de cara com um deles. Então sabe qual é o meu problema? E agora que o Conde de Duvertain me ofereceu uma chance de conseguir tudo de volta, vou apostar em uma corrida. Qual é a preocupação? Essa é a sua chance de acertar tudo e começar de novo. Andei tendo uma sorte recentemente. Se eu aceitar a oferta de Duvertain e me perder, estarei preso a ele pela vida inteira. Vamos fazer assim. Eu entro na corrida, você aposta em mim, vence, paga as suas dívidas e me dá os cartazes. Você é um jockey bom a esse ponto? Estou longe de ser o pior. Vai dizer ao Conde que você aceita a oferta. Ora, ora, outra aberração. Ué! Mais rápido! Obrigado. Nunca esperei por isso. Posso perguntar a que devo essa generosidade? Digamos que gosto de fazer uma boa ação de vez em quando. Podemos buscar os cartazes agora? Eu os levarei ao Alecrim e Tomilho logo que encerrar as minhas obrigações. Ótimo. Te vejo lá. Maldição! Venha ao camaleão. Teremos uma grande abertura esta noite. Ora, ora. Vejo que todos andaram trabalhando bastante. Nada mal. Adorei. Especialmente os adornos nas paredes. A Priscila escolheu. É. Tenho que admitir que você tem um ótimo gosto. E o Hotlek? Você conseguiu os cartazes? O Hotlek disse que os traria ele mesmo. Deve chegar em breve. Ótimo! O melhor jeito que eu vejo para promover o camaleão. Acho que tudo está pronto. Então, quando é a abertura? Em breve. Começaremos os ensaios em uma hora. Só preciso passar em casa e pegar o meu vestido. Obrigado por tudo. Não tem de quê. Parece que os meus sonhos de cabaré viraram realidade. Uma rodada para celebrar? Eu pago. Por que não? Esse é meu garoto. O intendente mencionou que te viu falando com a Priscila. Ele viu mesmo. E... ela disse algo sobre mim? Uhum. Ela disse que você ganhou uns quilos e que deveria tomar banho mais frequentemente. Muito engraçado, Geralt. Vá se fuder.
Ora, ora. Nunca pensei que o dia chegaria. Dandelion vivendo na monogamia. Sempre fui monogamo. Tá, quase sempre. Só mudava de musas com frequência. A Priscila é outra pra sua coleção? Não. Ela é a joia final. Tem uma coisa me preocupando. Como você conseguiu o empréstimo da Sofronia? Não foi fácil. Ela ficou tão empolgada com a nossa performance que tive que ler para ela por 4 horas. 4 horas de A Capa e a Adaga. Quer dizer que vocês não... Está maluco? Quem você pensa que eu sou? Ela está atrasada, é claro. E sabia como essa noite era importante para mim. Claro que sabia. Provavelmente está se arrumando. Demora, sabe? É verdade. A vaidade de uma mulher não tem limites. Mestre!